Olá, senhor extremo! Olá, senhor extremo! Estou trazendo mais um vídeo pro canal e nesse vídeo eu estou trazendo uma casinha aqui que eu fiz, velho. E nela tem duas passagens secretas, galera, que eu vou estar revelando pra vocês agora. E, mano, essa casinha aqui, velho, pequenininha, mano, mas é um trabalho pra fazer, velho, ela. Mano, então vamos lá. Primeiro eu vou estar mostrando ela pra vocês. Essa aqui é uma geladeira. Nossa, que geladeira linda. Vou estar mostrando minhas coisas aqui. E a parte mais principal, mano, que deu um trabalhinho, mano, pra me fazer foi essa laleira. Eu não sei falar direito, galera. Trava minha língua, mano. Então, galera, ó. Busquei fazer uma passagem secreta embaixo da laleira. Nossa. Você vem aqui, você... Mano, é muito difícil, velho. Mas eu vou estar só mostrando pra vocês, galera. Porque eu não vou estar ensinando a fazer não, porque é muito difícil, mano. Beleza? A parte aqui. Pronto, de boa. Abriu sua passagem secreta. Aí, ó, você vem aqui. Tal, tem suas coisinhas aqui. Tal. Você faz o que você tem que fazer, não sei o que. Mexe com o livro encantado, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Aí, galera, você vem aqui. De boa. Aperta nessa alavanquinha aqui, de novo. Pronto. Mano, velho, deu um trabalho, velho, pra fazer isso daqui. Mano, foi trabalho muito grande, velho. Mas, galera, foi eu que fiz mesmo. Te juro. Aí o outro, né? Calma aí. Essa passagem secreta aqui também. Aí aqui, galera, ó. Que você desligar essa alavanca, vai desligar o fogo da lareira. Beleza? Então por isso eu não vou estar desligando. Eita, porra. Aí, galera. Nossa, mano. Eu pronunciei as coisas muito rápido. Aí o vídeo vai ficar muito curto, velho. Eu vou estar mostrando acabando de fazer minha casinha lá fora. Beleza? Beleza? Eu tô pensando em fazer outro tipo, galera, de coisa aqui em cima. Aqui. Aí. Agora eu vou acabar aqui. Que eu vou puxar uma escada lá embaixo. Naquele canto ali, ó. Naquela passagem secreta. Sem ser a passagem secreta da lareira. É aquela lá que fica atrás. Mano, dá pra perceber, velho, que tem uma passagem secreta ali. Mas... Galera, eu fiz só por fazer mesmo, mano, beleza? Tipo assim... Você sacou, velho, a parada. E eu vou estar pronunciando de novo, galera. Como fazer aquela lareira com uma passagem secreta. Beleza? Só vou estar acabando aqui. Pro vídeo não ficar muito curto, também vou mostrar eu acabando aqui. Mano, eu tenho que acabar aqui rapidão, velho. Meu vídeo agora tem que ser pelo menos com de 10 minutos, pessoal, mano. Ó, galera, que você quiser, mano, que você quiser que eu faça essa lareira secreta, ensino como fazer, mano, velho, deixa aí no comentário, velho. E dá aquele like, galera, porque é muito difícil de fazer, mano. É muito difícil, velho. Então, o que você quer ver como faz essa lareira, você vai lá, deixa o joinha, opa, buguei agora. Deixa o seu joinha, escreve lá no comentário. Escreve assim: Gamer, eu quero que você ensina como fazer aquela lareira. Não precisa escrever assim não, galera. Escreve qualquer coisa, mano. Só que comenta, galera, que você quer aprender como fazer ela. Beleza? Nossa, tá errado aqui.
Galera, eu falei pra vocês que eu ia dar o troco no Ultra Ketchner. Naquela época lá, agora é Ultra Ketchner 2. Porque ele me trollou, né, mano? Hum, caralho, velho. É... Então, galera, você acha que eu esqueci Ultra Ketchner? Que você tiver vendo esse vídeo, mano. Pode ficar... Pô, mano. Não, velho, eu acho que eu já comecei errado. Eu acho que eu não podia ter falado, velho. Eu podia ter ficado quietinho na minha. Vou acabar só mais essa daqui. E o vídeo vai ficar meio grande. E... Vai logo, porcaria. Liga não, galera. Eu sou meio lerdo pra tudo, mano. Putz, véi. Aí estou. Aí, acabei. Mano, que raiva. Aí, acabei aqui. Que... Pera aí, eu acho que é aqui. Não, eu errei. Nossa, errei feio, mano. Deve ser aqui, ó, mais ou menos aqui, ó. Agora acertei. É... Vamos pegar uma escadinha, vamos colocar aqui que o meu vídeo já vai pra 7 minutos, galera. Não, cadê a porra da escada? Aqui. Galera, eu pensei em cortar o vídeo pra mim conversando e acabar aqui, mas eu falei, não, né, mano? O vídeo já vai ser pequeno, tem que trazer um assunto, né? Tipo assim, pá. Galera, eu percebi, galera, que vocês gostam de zoeira mesmo, mano. Aquele vídeo lá, velho, que eu fiz dos 100 visualizações, mano. Eu sei, galera, que ficou um lixo, uma bosta. Mas eu percebi, velho, que depois daquilo, eu aumentei, mano. Eu aumentei mais 3 4 inscritos, sei lá. Mano, mas é isso, galera. Mesmo assim, mano. Eu não vou trazer vídeo zoeira quase sempre, não, galera. Então, mesmo assim, galera, deixe seu like. Que eu vi, galera, que você gostou, que você dá aquele like seu. Aí sim, eu vou trazer mais uns vídeos daquele. Agora eu vou mostrar mais uma vez a minha passagem secreta, galera. Beleza? Já vou encerrar o vídeo. Aí, galera, a minha passagem secreta é muito fácil. Putz. Você só vem aqui. Putz, abriu. Certo. Vou lá de novo. Sai do ticket, porra. É. Mano, é um pouquinho de trabalho, velho. E é isso, galera. E que você gostou do vídeo, deixe aquele seu like, beleza, galera? E fui, beleza, galera? Deixa aquele seu likeão, mano, beleza? E fui!